porra. Tá bonito, Vamos arrumar aqui. Olá, tudo bem? Como é que vocês estão? Hã? Tudo certo? Tudo bacana? Estamos de volta aqui para mais um programa nesta emissora tão querida que é a Jovem Pan News. Muito boa tarde, plateia fantástica. Rogerinho de Caxias está lá também. O Márcio Sanches, Marcelo Tavares, Pasteleiro Selvagem de Piracicuela. Um abração, meu querido. Moças bonitas, homens horrorosos, mas todos de bem. Muito boa tarde, meus trabalhadores estatizados. Como é que vocês estão? Tudo certinho? Estamos de volta com mais um pestilento programa Pânico pelas assanhadas plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa que, assim como o joelho do Neymar, só melhora no carnaval. É isso aí, bichão. Conflitos pelo mundo, tudo só vai piorando. Agora até o Putin está querendo entrar na guerra. Para tratar desse assunto, nosso nobre desencarnado, Dr. Enéas Carneiro. Boa tarde, engenhoso Emílio Surita e bestiais colegas de bancada. Sim, lá vem o Vladimir Putin, que não pode ver uma guerra que já quer entrar. Parece o Alexandre Frota quando vê uma suruba. Ele não se contém. O Putin fica tão excitado com o conflito quanto Ed Mota fica ao ver uma lasanha rodando, saindo do forno, suculenta. O seu Vladimir Putin está parecendo Guilherme Boulos. A guerra nem é dele e ele já quer invadir. O Putin precisa tomar um sossega, leão. E eu, como um extraordinário médico que sou, vou prescrever uma receita. Note e anote, antigo programa. Presta atenção, lápis e caneta. Um supositório de camomila cada 30 minutos. Muita xilocaína na borda do anel, que derrete e é rugoso. E sexo homoafetivo 5 vezes por semana. Fiz a minha parte, meu nome é Enéas e meu badalo é 5656. Muito bem, uma salva de palmas. Doutor Enéas, Gordão não veio hoje. Gordão de folga. Folga do Gordão. Folga da bola. Não conseguiram um Hércules. Moqueca da Luqueca. Ele ficou lá. Hoje tem o dia da Moqueca da Luqueca. Fazer show no Mato Grosso. Aí ia voltar de Hércules, não conseguiram o avião. Tá lá.